Olá, boa noite. Boa noite. Um Natal para minimizar a crise. Presentes de fim de ano devem injetar cerca de 400 milhões de reais no comércio da capital. Mas gasto médio do consumidor vai diminuir. Empregos em risco. General Motors suspende o contrato de trabalho de mais de 1.000 funcionários do complexo de Gravataí. Por um SUS melhor. Troca de experiências sobre a saúde pública em outros países serve de exemplo para desenvolver o modelo brasileiro. Todos contra o Aedes aegypti. Capital vai reforçar o monitoramento do mosquito, que é transmissor da dengue e de mais duas doenças. Escola de Passo Fundo dá exemplo de criatividade para superar a falta de dinheiro. E os três dias em que Caxias do Sul se transforma na capital mundial do blues. Você vai ver agora os principais fatos do dia, na capital e no interior do estado. A GM vai suspender os contratos de 825 trabalhadores do terceiro turno da fábrica de Gravataí. O chamado layoff vale por 5 meses. A medida também vai ser tomada por outras empresas do complexo da montadora, podendo atingir mais de 1.000 trabalhadores. Em duas assembleias realizadas pelo Sindicato dos Metalúrgicos, a categoria decidiu aceitar o acordo como forma de evitar demissões. Todos os trabalhadores foram chamados a votar, mas o layoff vai atingir os 825 funcionários do turno da madrugada e até 300 trabalhadores de 5 sistemistas do complexo. Pelo acordo assinado pela GM com o sindicato, R$ 1.385,19 serão custeados pelo Fundo de Amparo ao Trabalhador, o restante pela empresa. Nós conseguimos avançar na complementação, conseguimos avançar na questão do pagamento integral do 13º e das férias para os trabalhadores nesses 5 meses. Os trabalhadores ficarão em casa do dia 1º de dezembro até o dia 30 de abril. A empresa vai promover 300 horas de cursos de capacitação no período. Parar o terceiro turno da GM significa reduzir a produção em 30%. Seria passar das atuais 1.300 unidades para 900 unidades por dia. Uma medida para regular os estoques. Somando o pátio da GM em Gravataí e os depósitos em Viamão e Nova Santa Rita, são 26 mil carros prontos para venda, alguns há pelo menos 5 meses. A redução da produção preocupa, a começar pela economia de Gravataí, pois 50% do orçamento municipal vem do complexo automotivo. Mas também outros trabalhadores, como o Tiago. Ele é comissionado, só recebe se levar a carga. Hoje o caminhão vai cheio, mas volta vazio da Argentina. Os fretes também reduziram. Como é que tu recebe a notícia de que vai produzir menos ainda? Apavorado. Bem apavorado. Porque aqui nós dependemos daqui. O número de veículos roubados no estado subiu 38% no terceiro trimestre do ano, na comparação com o mesmo período anterior. Os dados divulgados hoje pela Secretaria Estadual de Segurança Pública também mostram que mais da metade dos carros, 52%, são roubados em Porto Alegre. Considerando roubos e furtos, no mês de setembro, os criminosos levaram em média 48 veículos por dia na capital. E há um mês do Natal, o comércio monta estratégias para atrair os clientes. Apesar da crise econômica, a data deve movimentar quase 400 milhões de reais só em Porto Alegre. Mas o consumidor vai gastar menos do que em 2014. É o que aponta uma pesquisa da Câmara dos Dirigentes Lojistas e do Sindilojas sobre as tendências de consumo na capital gaúcha. O Natal pode estar um pouco longe, mas se esse é o período mais importante para o comércio, o Papai Noel já está marcando presença. Em meio a tantas promoções, segurar a primeira parcela do 13º salário no bolso está sendo difícil. Já saiu a tua primeira parcela? Já, graças a Deus. Aí está aproveitando a promoção também aqui do shopping? Com certeza, comprando bastante coisa. A mulher está lá embaixo já com bastante sacola. O vestuário continua no topo das compras natalinas. A pesquisa aponta que 60% dos porto-alegrenses estão dispostos a dar artigos de primeira necessidade. Eu pretendo dar roupa,
para os filhos camisa, para o marido camisa. Em virtude do consumidor estar mais consciente nas suas compras de final de ano, a gente segmentou os produtos por faixas de preço, para todo mundo conseguir comprar presentes para o final de ano, Natal, amigo secreto. A estratégia também vale para o varejo de produtos infantis. Depois do vestuário, os brinquedos são os mais procurados, com 35% da preferência dos consumidores. Nós não podemos deixar nenhum cliente sair da loja sem levar alguma coisa. Então, as estratégias que nós colocamos foi de colocar muitos produtos em promoção e, mesmo eles estando em promoção, facilitar na condição de pagamento, no parcelamento sem juros. O estudo sobre tendências de consumo na capital também indica o quanto os consumidores estão dispostos a manter a tradição do presente natalino, mesmo com um orçamento mais apertado este ano. Quero comprar uns presentes para os afilhados, para os filhos, né? Aí chegou a época de pesquisar. Em 2014, o gaúcho gastou, em média, por presente, R$ 110. Esse ano, a nossa pesquisa apontou que o gaúcho vai gastar, em média, R$ 76, o que é menos. Mas também a nossa pesquisa apontou que ele vai dar de presente, vai dar dois presentes a mais esse ano do que ele deu ano passado. Com tanta boa vontade de quem vende e de quem compra, uma coisa é certa. Esses corredores devem ficar lotados mesmo a partir das duas semanas que antecedem o Natal. É nesse período, e já com a última parcela do 13º garantida, que 60% dos consumidores vão às compras, aponta o levantamento. Foi lançado hoje o Programa de Produção e Consumo Sustentáveis do Banco Regional de Desenvolvimento. A iniciativa do BRDE pretende incentivar projetos de sustentabilidade, como os de energia limpa. O orçamento previsto passa dos R$ 2,2 bilhões. Os primeiros contratos assinados vão beneficiar empresas que trabalham com energia eólica e aproveitamento de biomassa. O verão de 2016 vai ser chuvoso e, por isso, os especialistas em saúde pública estão em alerta. É que a combinação de água parada e calor é considerada perfeita para a multiplicação dos mosquitos da dengue. O combate ao Aedes aegypti já começou. Em Porto Alegre, por exemplo, 15 bairros onde há a maior incidência da doença são monitorados pelas autoridades. De janeiro até agora, foram 625 notificações de dengue em Porto Alegre. 90 casos foram confirmados. Desses, 74 são moradores da capital. A Vigilância em Saúde do município faz um monitoramento semanal em 794 pontos, onde estão instaladas armadilhas para o mosquito Aedes aegypti. Com o aumento das temperaturas e as condições climáticas favoráveis intensificadas pelo fenômeno El Niño, a capital deve entrar em um período crítico. Por isso, as ações vão ser intensificadas. Estão circulando, além do vírus da dengue, o vírus do chikungunya e do zika. Então, são outras doenças, né, que têm sintomas, às vezes, muito semelhantes e que estão, nesse momento, no Brasil, então, circulando em alguns estados. A Vigilância em Saúde recomenda 4 ações para evitar a propagação do mosquito. Uma delas é descartar, virar, quando o recipiente é aberto, tampar, e a quarta e mais importante, que nem sempre é lembrada, esfregar o recipiente. A gente lembra que simplesmente virar a água não vai ser suficiente caso caia novamente uma chuva ou alguém coloque água nesse recipiente. Então é preciso a gente fazer esse cuidado de limpeza passando uma esponjinha. O biólogo Vitor Solis cedeu espaço em sua casa para a instalação da armadilha para o mosquito e acompanha de perto o monitoramento. Ele também mantém o bebedouro com água para os pássaros que vêm até o jardim, mas está consciente dos cuidados. As piletas dos cachorros, onde os cachorros bebem água, também devem ser trocadas. E a gente tem que procurar sempre. O grande problema em todo o bairro é a questão do lixo. A cidade enfrenta uma super produção de lixo, né, de plástico, e esses plásticos ficam junto em locais, terrenos baldios, e aí essa água que junta e que não tem como as pessoas terem contato, né? A residência de Vitor é a típica moradia do bairro Teresópolis. Casa com pátio e uma boa área verde.
Por conta dessas condições, o bairro costuma ter muito mosquito. A Associação de Moradores realiza uma campanha de conscientização para evitar a doença, que já foi registrada em bairros vizinhos. Por enquanto, não tivemos nenhum caso aqui no bairro. Então, a gente acredita que vamos agora continuar e efetivar melhor essa conscientização. A chuva volta ao leste do estado nesta sexta-feira. Em Porto Alegre, o sol aparece entre nuvens durante o dia, mas há risco de temporal à noite, quando pode chover até 50 milímetros, máxima de 26 graus. Alerta também para Novo Hamburgo, onde deve chover forte, mínima de 19 graus. No litoral norte, dia de muita nebulosidade, com vento e chuva forte, principalmente à noite. Faz 25 graus em Tramandaí. E veja ainda nesta edição, Festival Internacional de Blues movimenta Caxias do Sul até domingo. E logo após o intervalo, modelo de saúde pública de outros países serve de exemplo para melhorar o SUS. A gente já volta. Sexta-feira de tempo fechado no oeste do estado. Na fronteira, a chuva aumenta no decorrer do dia, mínima de 22 graus em Uruguaiana. Em São Borja, chuva forte e trovoadas. As precipitações chegam aos 85 milímetros, máxima de 26 graus. O tempo fica nublado com chuvarada em Alegrete. À noite, as chuvas diminuem, mínima de 21 graus. Um desfile de moda animou o dia dos pequenos internados no Hospital da Criança Santo Antônio, em Porto Alegre. Na sexta Eco Fashion, modelos mirins desfilaram com roupas feitas de materiais recicláveis. As peças foram confeccionadas por funcionários da casa, a partir de materiais que são descartados pela instituição. Além de conscientizar sobre a importância da reciclagem, o evento também levou alegria aos pacientes do hospital. No papel, o SUS é considerado um dos melhores sistemas de saúde do mundo, mas na prática, nem sempre é assim. Um seminário em Porto Alegre ouviu especialistas da área. Eles compartilharam experiências que podem ajudar a melhorar a maneira como nós tratamos a saúde pública no Brasil. Quem é usuário do Sistema Único de Saúde sabe o quanto é importante ter o serviço sem precisar pagar nada, o que não impede que o SUS tenha problemas. Podia ser melhor, que agora mesmo eu vim aí procurar remédio, não tem. O Brasil é o único no mundo que conta com um sistema público de saúde para todos os cidadãos. Os modelos variam em outros países. Na África do Sul, o acesso só é gratuito para crianças até 6 anos e gestantes. O restante da população precisa contratar planos privados. Na Alemanha, todos pagam para ter atendimento. Mas mesmo com tantas diferenças, esses países têm algo em comum. Muitos desses casos envolvendo o direito à saúde vão parar na justiça. Neste seminário, especialistas de vários países discutem a chamada judicialização da saúde. Na Alemanha, as disputas costumam ser por novos medicamentos e acesso a tratamentos de ponta. Já na África do Sul, a justiça tem determinado que o Estado pague os medicamentos para pacientes portadores do vírus HIV. O diretor do Instituto Sul-Africano de Direito afirma que o país discute se deve universalizar o atendimento em saúde, tal como acontece no Brasil. O governo pensa em ampliar o sistema de saúde, mas ao mesmo tempo que ele pensa em ampliar e trabalha nesse sentido, ele descobriu a quantidade, os custos envolvidos nessa questão. Então, atualmente, o debate é esse, entre se vale a pena estender e como estender, na verdade, já que uma parcela grande da população não tem a cobertura de saúde, mas ao mesmo tempo como lidar com esses novos custos financeiros. O objetivo do encontro é aprender com as experiências de fora para melhorar o SUS aqui. O que precisa funcionar é o sistema. Sistema como um todo. Então, a observação e aprender com as experiências de outros países, verificar quais são os limites, quais foram as reflexões feitas, elas são fundamentais para fazermos a nossa própria reflexão.
Vinícius Ribeiro, do PDT, tomou posse hoje na Assembleia Legislativa. Ele assumiu a vaga de suplente que era ocupada por Juliana Brizola, do mesmo partido. Ela se tornou titular com a saída de Diógenes Bassejo, que renunciou e teve o mandato cassado após denúncias de corrupção. Ribeiro tem 38 anos, é natural de Caxias do Sul e já foi deputado entre 2013 e 2014. O Tribunal de Contas do Estado apresentou hoje as ações desenvolvidas nos últimos 4 anos. Uma audiência pública mostrou as iniciativas nas áreas de fiscalização, transparência, modernização, fortalecimento do controle externo e qualificação dos servidores. O Tribunal de Contas do Estado é responsável por fiscalizar orçamentos que passam de 54 bilhões de reais de prefeituras, governo estadual e órgãos como Banrisul, a Corsan e a CE. Em 2015, avaliou mais de 380 prestações de contas, encontrou irregularidades em 26 e chegou a suspender preventivamente 37 licitações. Para evitar que o desvio do dinheiro só seja descoberto depois da obra pronta, o tribunal está lançando um software. Todas as prefeituras vão ter que informar o andamento das licitações online. Nós vamos poder verificar, por exemplo, as planilhas de preços, os custos orçados para as obras, se eles estão de acordo com a realidade de mercado. E uma vez identificado algum problema, o sistema vai apontar, vai trazer à tona, o nosso auditor vai fazer uma informação e vai submeter ao relator. Hoje, na audiência pública de apresentação de resultados, o presidente do tribunal também destacou a atuação do TCE em áreas como educação infantil e na fiscalização das tarifas do transporte público. Nós temos conseguido, em relação à educação infantil, verificar o aumento do número de vagas, tanto em creche quanto em pré-escola. Ainda há muito por fazer. O Rio Grande do Sul tem déficits de mais de 170 mil vagas na educação infantil, somadas essas duas áreas. Mas desde que nós intensificamos a fiscalização, houve uma melhoria na taxa de atendimento. Saímos do 19º lugar no ranking nacional para o 10º. A tarifa do transporte coletivo hoje é muito mais transparente. Há um processo de diálogo da administração pública com a sociedade. É possível conhecer claramente todos os itens que compõem a planilha, o seu impacto em relação à definição do valor final. Representantes de 18 emissoras de televisão públicas ligadas a governos estaduais solicitaram autorização para adotar o sistema de multiprogramação de forma definitiva. A tecnologia é uma das grandes inovações do sistema digital. Cria diversas faixas de programação em um mesmo canal de TV aberta. A presidente da Fundação Piratini participou do encontro, que contou com a presença do ministro das Comunicações. Hoje, além dos canais públicos federais, apenas a TV Cultura de São Paulo tem autorização, de forma experimental, para usar esse sistema. O ministro das Comunicações, André Figueiredo, recebeu o presidente da Fundação Padre Anchieta e mais 17 representantes de emissoras públicas e educativas do país. Desde 2009, a TV Cultura transmite em caráter experimental o sistema de multiprogramação, que permite disponibilizar vários canais na TV digital. Um exemplo é a TV Univesp, o primeiro canal digital do país a apresentar programação própria. Com o sucesso da experiência, o ministro anunciou que pretende ampliar o número de emissoras com direito à multiprogramação. Eu já determinei que a nossa equipe técnica da Secretaria de Comunicação Eletrônica pudesse proceder os estudos para que nós realmente venhamos a viabilizar e tenhamos a garantia da equiparação das TVs públicas estaduais com a TV pública federal no sentido de propiciar a multiprogramação. A autorização da migração de rádios AM para FM também foi comentada na reunião. Há muitos anos que as rádios AM estão tentando fazer essa migração para a FM. Então, acho que deu, o primeiro passo foi dado e eu tenho convicção de que vamos chegar lá bem próximo. Aí. A Avenida Ipiranga ganhou hoje uma nova ponte sobre o Arroio Dilúvio. A obra, iniciada em outubro do ano passado, foi feita na rua José Albano Volkmer, próximo à CE, na zona leste de Porto Alegre. A estrutura conta com 5 faixas e 2 sentidos de circulação. Além de desafogar o trânsito, deve facilitar o acesso para os moradores do bairro Jardim do Salso. O tempo fica instável nesta sexta-feira no sul do estado.
Dia nublado e com chuva forte em Bagé. As temperaturas ficam amenas, máxima de 25 graus. Em Pelotas, o dia começa com chuva e muita nebulosidade. Previsão de temporal à tarde, mínima de 19 graus. No litoral sul, vai ventar bastante. As rajadas de vento chegam aos 34 km por hora, máxima de 24 graus em Rio Grande. E assista no próximo bloco, uma entrevista com Bob Stroger. A TV Caxias conversou com a lenda do blues antes do início do festival, que promete movimentar a Serra Gaúcha até domingo. Nós já voltamos. A instabilidade aumenta no norte do estado nesta sexta-feira. Na Serra, sol com muitas nuvens e pancadas de chuva. Em Caxias do Sul, mínima de 19 graus. O tempo fica nublado e com chuva no Planalto. À noite, temporal em Passo Fundo, máxima de 24 graus. O dia vai ser de chuva forte e trovoadas também em Ijuí. A temperatura chega aos 24 graus. Segue até amanhã em Novo Hamburgo o Congresso Internacional do Couro. Mais de 1.000 pessoas de 32 países participam do evento, considerado o maior do mundo no setor. O encontro discute o futuro deste mercado e o uso de novas tecnologias para a fabricação do produto. Também promove a troca de conhecimento entre indústria e pesquisadores universitários. Buscar soluções criativas para os problemas do dia a dia é a saída para lidar com a falta de recursos. No norte do estado, a direção de uma escola conta com a ajuda de empresários locais para adaptar o ambiente escolar ao clima do Rio Grande do Sul. A UPF-TV de Passo Fundo nos mostra por quê. Esta escola municipal de Passo Fundo, a Padre Zezinho, faz parte do projeto Pro Infância do governo federal. Ela foi projetada para uma outra realidade, a de locais quentes o ano todo. Ela foi pensada para um outro contexto, que não é o nosso, né? Nós precisamos, portanto, ajustar essa estrutura para a nossa realidade. Então, todo o esforço que nós estamos fazendo é no sentido de garantir com que as crianças fiquem bem nesse espaço, dê mais conforto e além de segurança, né? A Escola de Educação Infantil tem cerca de 100 alunos. As crianças utilizam os espaços abertos e as professoras adaptam conforme dá. Mas é aqui que está o maior problema. Neste espaço do refeitório, a dificuldade em enfrentar a chuva e o frio fez com que a equipe pedagógica adaptasse o local. Por meio do uso de policarbonato, foi fechada uma das extremidades do espaço. Desse modo, o vento não corre, a chuva não molha e as crianças não passam mais frio. Esse uso desse policarbonato, principalmente para fechar o refeitório, foi muito importante porque o vento era muito grande aqui. A gente quer continuar esse projeto, né, de usar esse material que muitas vezes é descartado por algumas empresas, que ele seja aproveitado de uma forma educativa. O policarbonato foi doado por empresas de Passo Fundo. Além de barato, é sustentável. Além do aspecto arquitetônico, né, plástico, e fica muito bonito, ele é uma solução de sustentabilidade, ou seja, nós não estamos deixando de jogar no lixo material que poderia ser usado da própria escola. Nós temos outras escolas em Passo Fundo na mesma situação? Sim, nós temos 6 escolas desse modelo, todas elas já estão adaptadas, já foram ajustadas essa questão do movimento de ventos dentro do ambiente da escola, e todas elas utilizam a mesma solução, ou seja, reaproveitamento de material. A sexta-feira vai ser de muita chuva no centro do estado. Em Santa Cruz do Sul, o dia fica nublado e há previsão de temporal à tarde. Máxima de 25 graus. Clima parecido em Santa Maria, onde deve chover até 85 milímetros. Mínima de 20 graus. Em Cachoeira do Sul, tempo nublado e chuvoso com temporal durante o dia. A temperatura chega aos 25 graus.
Passo Fundo se prepara para receber a tocha olímpica. Em julho do ano que vem, a cidade vai ser a primeira do estado a fazer o desfile com o símbolo dos Jogos, que serão realizados no Rio de Janeiro. O trajeto a ser percorrido pela tocha deve ter 9 quilômetros de extensão. Diversos voluntários se inscreveram para participar do desfile. A previsão é de que a lista com os selecionados saia no início do ano. E agora a gente fala de música. Começa daqui a pouco na Serra o Mississippi Delta Blues Festival. A 8ª edição do evento reúne os principais nomes do blues em 3 noites de shows no Parque da Estação Férrea de Caxias do Sul. A reportagem da TV Caxias conversou com uma lenda do blues, Bob Stroger. Aos 84 anos, ele esbanja carisma e vitalidade. 7 palcos, 16 atrações internacionais, 90 atrações ao todo. É a 8ª edição do Mississippi Delta Blues Festival, que começa já nessa quinta-feira. E eu estou ao lado de uma das lendas do blues, Mr. Bob Stroger, que está pela 4ª vez participando do festival. E eu já vou começar perguntando a ele qual é o segredo. Já 84 anos e essa aparência jovial e encarando os palcos mundo afora. Bob, 84 years old, what's your secret? Music. Música, ele responde. Fui abençoado pelo cara lá de cima. Estou fazendo exatamente o que eu amo fazer. Idade não importa para mim. Música é o que me mantém. Eu sigo e você sabe, eu me sinto da mesma maneira de quando era jovem. Depois de tantas vezes em Caxias, isso só pode ser sinal de que os caxienses gostam muito dele. Eu amo as pessoas daqui. Amigos, grandes músicos, Caxias é minha segunda casa. E sobre o Mississippi Delta Blues, também sobram elogios. Bob diz que ama o festival. E o que o faz sentir tão próximo é que ele o viu crescer. Faço parte disso. Crescemos juntos, diz Bob. E para conferir de perto essa lenda do blues de Chicago, ele toca nos 3 dias de festival, quinta, sexta e sábado. E ao Ritmo de Blues, nós voltamos amanhã às 7h30 da noite com novas informações. Uma boa noite para você e até lá. Boa noite, até amanhã.